gostem e que vos ajude a passar um bom bocado desta tarde. Pretendo também hoje felicitar todas as mães neste dia tão especial, um dia chuvoso como eu adoro. Vamos então dar início a este pequeno espetáculo. Não se sabe exatamente quando, mas pelas pinturas que podemos observar, já nesta altura a mulher tinha alguma vaidade, necessitava cobrir os seus corpos. Embrulhavam-se, fazendo com alguns insetos, colares, pulseiras e adornos até para as pernas. Nesta altura, a pele era mastigada de forma a ficar mais maleável para poderem costurar, uma vez que um homem inventou a agulha de osso ou feita de dentes de animais, as linhas eram umas pequenas tiras em cor. E temos a pré-história. Não andavam calçadas na rua, elas eram carregadas pelos seus escravos. Aqui o nosso escravo não podia compreender, então tem que vir caminhar. Eles traziam um calçado, que era ele feito em couro, e teriam de calçar a sua rainha quando chegavam ao espaço. Temos aqui representado a Cleópatra e o seu escravo. As vestes, nesta altura, eram bastante cingidas ao corpo. Os drapeados iniciaram, precisamente, no Antigo Egito. Os cabelos eram completamente rapados e utilizavam cabeleiras postiças utilizadas dos cabelos das escravas. Esses cabelos eram entrançados e decorados com miçangas e ornamentadas com pedras preciosas, assim como todo o seu vestuário. As tiras eram envoltas à perna e foi nesta altura que iniciou o sapato com as tiras cruzadas à volta das pernas. Era apenas uma palmilha e que eram também elas embolsadas com pedras. Como veem, demorava muito tempo só a calçar. Imaginem a vestir. Os sapatos eram sempre carregados sob uma almofada brilhante, sendo ela também de pele ou couro, embolsada com joias, passamarias já existentes na altura. As passamarias são umas tiras embolsadas com brilhantes e com pedras. O Egito. A seguir temos Grécia, o segundo país que mais cedo se desenvolveu em termos de vestuário, assim como em tudo. As mulheres gregas, as casadas principalmente, utilizavam um véu sobre a cabeça que lhes tapava quase todo o corpo. Os fatos eram em tons claros, embolsados com dourados, compridos. O feitio era uniforme tanto para um homem como para mulher. O que era utilizado nesta altura em termos de pele eram os sapatos. Os sapatos que
seguiram o Egito com tiras, ou tipo sandália, discretos, e os das senhoras atados já à perna, e alguns deles embolsados. Era ajustado o vestido da senhora na cintura, podendo fazer várias pregas. Este cinto poderia ser utilizado mais abaixo ou mais acima, nunca, mas nunca abaixo da anca. E, obviamente, o limite seria abaixo do peito. Colocavam o cinto abaixo do peito, puxavam a túnica, faziam uma prega, colocavam o segundo cinto, outra prega, e ia até ao terceiro cinto, fazendo as pregas. Aqui tinha a ver com o estatuto social. Quanto mais a pessoa, quanto mais dinheiro tivesse, mais cintos ou cordas eram utilizados. Da Grécia. Roma foi realmente o terceiro país que se desenvolveu. Como seguiu Grécia em tudo, eu não Roma, mas apresento a Idade Média. Temos um casal da Idade Média. Este casal, composto pela Ana Paula, que eu não disse o nome ainda das outras pessoas, mas direi, e pelo Vítor, o homem utilizava um gibão abaixo da anca, um colã e, por vezes, meias, uma de cada cor, e nos pés umas pontilhas. Quanto maior fosse o estatuto social da pessoa, maior era a ponta do sapato, chegando a atingir 80 cm de comprimento. Para se deslocarem, tinham de atar o sapato à perna. A dama, o bom vestido, tinha direita, cortada em... Foi nesta altura que começou a existir um corte de viés no vestuário. Tinha dois vestidos, exatamente do mesmo feitio, só que o de cima embutado. Tinha um vestido de baixo, que o povo utilizava este vestido, também por baixo do segundo, só que era utilizado para dormir. Burguesia ou nobreza não utilizava este vestido de baixo para dormir. O de cima, corte em quadrado ou em bico, eram os únicos tipos de decote utilizado na Idade Média. Todo o vestido embolsado com passamarias brilhantes, pedras preciosas, ouro bordado a ouro e a prata já existente na altura. A manga denotava também o estatuto pessoal, o estatuto social, desculpa. Quanto maior, mais demonstrava a riqueza da pessoa. As sabrinas foi o tipo de calçado iniciado na era medieval. Os homens nesta altura não usavam cuecas e por vezes aconteciam algumas desgraças. Não é o caso agora do Vítor, mas aconteciam essas desgraças muitas das vezes. Usavam sim uma perna de cada cor, sendo ela em tecido extensível, e como não havia tecido extensível na altura, era então cortada em viés para poder enfiar. Ou então, essas pernas, chamadas de alce, podiam ser de pele ou couro. Botas e este tipo de pontilhas era o material mais utilizado, assim como cintos das pessoas do povo, as malas, as sacolas, era utilizado realmente em pele. Pele de cabra, de coelho, de arminho. E temos então o casal medieval. E temos então Átila. Átila, todo ele vestido em pele e couro. Átila, o deus da guerra.
e Pocahontas. Quem não conhece estas personagens que deliciou crianças, jovens e até adultos? Bem, estas personagens eram sempre vestidas em peles e em cores. Xena e Gabriel, mais duas personagens tamparelas conhecidas de todo o público. A Xena, a mulher guerreira, e sua amiga pequenina, Gabriel. Vestuário também ele em pele, em cor, tudo o que elas têm, desde o Átila, nenhum dos acessórios são sintéticos. As aplicações, imitando as taxas, são pequenas argolas de pele recortadas e coladas no vestuário. E por último, temos as guerreiras amazonas. Mais uma vez a vossa presença, agradecer aos empresários, agradecer à Adivinha por este espetáculo, explicar-vos que para o ano, não quero tirar a minha vez à Sra. Presidente, mas que para o ano irá existir este papel. O formato será mais profissional, com um grande peso aqui pela parte da API, e a ASIS irá tentar cativar mais pessoas, mais público em geral, ficando a parte profissional para a API. Todos vós, o meu obrigado e até para o ano. Bom, boa tarde a todos. Não quero perder muito tempo, embora seja sempre importante fazer os agradecimentos. Quero agradecer à Câmara Municipal, ao STIC, a todos os seus parceiros, à ASIS, à ADIR. Quero agradecer aos expositores, e alguns vieram de longe para poder estar hoje presentes, estar presentes em Alcané durante estes dias. Quero agradecer a todas as pessoas que trabalharam na montagem deste espaço, que, apesar de ser um espaço à nossa dimensão, é um espaço digno e que tenho a certeza que qualquer profissional da indústria de costumes, de qualquer ponto do mundo, que entre por aquela porta e tenha a oportunidade de ver este showroom, de ver estes stands, certamente se sentirá orgulhoso de fazer parte deste setor, trabalhar com este material fantástico que é a pele. É o nosso trabalho, é o nosso destino, é fazermos melhor, inovar, e temos todas as condições para, a nível nacional, termos um certame que reúna todos os profissionais da indústria, nacionais e também alguns internacionais, e, portanto, não quero tomar mais tempo. Vamos todos trabalhar em conjunto, profissionais, não profissionais, público em geral, associações relacionadas com os portugueses, associações não relacionadas com os portugueses, município e todos, para conseguirmos construir em Alcané uma feira da pele que nos dignifique e também contribua para o progresso, para o crescimento económico, para a manutenção dos postos de trabalho e para o seu crescimento e para que nós possamos todos continuar a ter uma vida digna e uma boa vida. Muito obrigado a todos.
Muito obrigada. O representante da ASIS, Rui Dias, e o representante da APIC, Dr. Gonçalo, fez também os agradecimentos já gerados. Em nome da Câmara Municipal de Alcanena, cabe-me reforçar todos aqueles que colaboraram, que participaram em conjunto com a organização, falta aqui o Stico, também presente, não pôde estar hoje aqui, mas o que é certo é que são as quatro entidades que promoveram a primeira edição, são as quatro entidades que promoveram a segunda edição, estarão juntas a promover as próximas edições que já assumimos que irá ter uma periodicidade anual. Aliás, a prova data está já referenciada, foi já distribuída em alguns documento de inscrição e foi avançada a data 14, 15 e 16 de julho. 14, 15 e 16 de julho. Quero também agradecer e felicitar a presença de quem se associou aqui na área expositiva, quer nos representantes, quer aqui às várias empresas presentes na área central. Foi possível ter aqui patente uma extraordinária demonstração da matéria-prima que é produzida no nosso concelho. Bem, e também as mostras de produto acabado. E ao nível do produto acabado, ainda por fazer, muito se pode fazer, muito se pode inovar e queremos que as próximas edições, para além de ter bem presente a inovação, a qualidade da matéria-prima, também possa trazer mais inovação e mais qualidade ainda do que aquela que já tem ao nível do produto acabado. Porque todos estamos convictos que este papel tem que crescer e deve crescer e vai crescer em dimensão e até ao nível dando mais dimensão internacional. Quero felicitar e agradecer também os conferencistas que ontem participaram na conferência internacional e hoje temos aqui connosco a ADIR, na pessoa do engenheiro Jorge. Felicito a ADIR, na Associação de Desenvolvimento Integrado do Alentejo Norte e através da professora Dália Damas. Quero cumprimentar todos aqueles que se disponibilizaram hoje a estar aqui dia 3 de maio connosco, dia em que encerramos esta Expopel, dia em que também se assinala o Dia da Mãe. Eu quero felicitar todas as mães presentes e todas as mães ausentes. A Alcanena é e pretende continuar a ser a capital da pele. Vamos afirmar a Alcanena com este concelho como a capital da pele. A data em que foi registada esta marca foi fevereiro de 2012, recente, e o Conselho de Alcanena tem uma história imensa ao nível do setor das culturas. O que é certo é que foi em 2012 que foi registada a marca Alcanena Capital da Pele. E queremos, ano a ano, reforçar esta marca, a marca que nos distingue, que nos diferencia pelo que há de bom no nosso país, na economia do nosso país, num setor que tanto dá ao nível da produção e do volume de negócios no nível nacional, como também ao nível do que já faz em termos de exportação. Queremos desenvolver mais parcerias e houve já oportunidades com esta feira. A Universidade de Minho, o IAD, há realmente os vários municípios que também têm relação e ligação com o setor de cultumes. Queremos reforçar esta rede nacional, mas também queremos ir além, estabelecendo uma geração com Santa Croce, em Itália. Muito se tem falado, há muitos anos que se fala em estabelecer esta ligação direta com Santa Croce, nós estamos a concretizar. Por isso, o caminho faz-se caminhando e os sonhos têm de se concretizar. Estamos já a pensar em novas formas de dinamizar e de atrair outros eventos para além da área expositiva.
viva, haja uma dinâmica associada nos dias em que a feira decorre para trazer mais visitantes. Se for possível, aqui, dar visibilidade a tendências. Moda, bem presente. Estabelecer, como já foram estabelecidos, contactos profissionais. E esta feira servir muito para isso. Mas também para dar uma dimensão que atraia mais visitantes, é esse também o trabalho que temos que fazer. E temos um ano para o preparar. Por isso, muito obrigada mais uma vez. Felicito, reforço os agradecimentos a todos aqueles que tornaram possível este evento, sem esquecer os trabalhadores das várias entidades aqui presentes e sem esquecer também a comunicação social, que contribuiu nesta edição para reforçar a divulgação. Muito obrigada a todos. E até para o ano, na terceira edição deste Opel 2015.